You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face. Eu sou o Rodrigo Veronese e bem-vindo a mais um Vlog do Rodrigão. E hoje eu vou dar um rolê com vocês aqui no Quincy Market. Vou mostrar pra vocês como é que o Rodrigão se diverte aqui nesse dia tão frio de inverno. Hoje tá a sensação de menos 21 graus Celsius, velho. Então tá muito gelado, mas esse lugar aqui é uma delícia, principalmente no calor. Mesmo assim a galera não aguenta ficar em casa. E sábado deu uma nevasca brusca, vocês podem ver até os vestígios aí, mas não segura ninguém dentro de casa. Então eu trouxe vocês aqui pra dar um rolezinho comigo. Tem algumas lojas aqui, tem lugares pra comer, tem dois lugares pra patinar aqui. Pra quem gosta, vou mostrar pra vocês os dois lugares. Vou te falar o preço, quanto que é pra patinar. Um abriu novo, que fica no City Hall, que tem sido uma sensação, uma febre aqui, e tem atraído muita gente de todos os lugares. Lógico que não se compara com o Rockefeller de Nova York, mas tem agradado muitas pessoas aqui. E aqui é muito legal, galera. Tem aqui essas lojas, várias lojinhas aqui também, ó. Tem a All Star ali, tá vendo? Ó, deixa eu dar um zoom pra vocês na All Star, ó. Tem a loja da All Star, tem a Banana Republic que tá ali na frente, eu vou mostrar pra vocês também, ó. Hoje eu não vou aparecer muito não, porque meu nariz tá ranhento, então vai ser tudo aqui pra vocês aqui, ó. Por causa do frio, olha lá, Banana Republic. Só que eu não recomendo comprar muito aqui não, viu, galera? Porque, você sabe, né? Tudo que é centro é mais caro. Ali tem a Clark também, ó. Tem várias lojinhas aqui, tipo um outletzinho, tá vendo? Fica bem aqui, ó, de frente com o Quincy Market. Fica bem no centro, qualquer um conhece esse Quincy Market e sabe que ele é muito famoso aqui. Então a gente geralmente vem aqui, principalmente aos sábados. Olha a montoeira de neve ali, ó, porque nevou bruscamente agora, sábado agora. Fica esses vestígios horríveis. Fica com o chão todo cheio de lama. E o Dandan tá ali, ó, guardando o drone com os dedos tremendo pra caramba, que tá muito gelado. Deixa eu dar consigo clarear mais um pouco. Tá muito frio hoje, pessoal, realmente está muito gelado, mas não deixa de ser bonito. Fala aí, Dandan, pra galera, faz quanto tempo que você chegou, mano? Rapaz, tem 2 anos e uns quebradinhos já que estamos aí. Tá com saudade do Brasil? Muita, rapaz, principalmente do pai, da mãe, né? E quer voltar pro Brasil? Não, eu vou trazer esse pra cá. Agora a gente vai levantar umas imagens pra vocês aí. Será que a gente... Vai ficar bonito, hein? E você acha que vai pegar interferência do drone aqui com as imagens aqui dos prédios, alguma coisa assim? Pode ser que dê alguma interferência por ter muito Wi-Fi aqui e tal, mas eu acho que não. Acho que vai dar certo. Vamos ver. Estamos aqui pegando as imagens pra você, congelado aqui, velho, porque a sensação tá menos 20 agora, mais ou menos. E você chegou bem no inverno, né? Bem no inverno, cheguei no começo de novembro. E muita gente fala que não tem trabalho no inverno. Realmente diminui um pouco, né? Realmente diminui um pouco o trabalho no inverno aqui em Boston. Mas você conseguiu o trabalho quando você chegou? Consegui com uma semana que eu tava aqui, eu já tava trabalhando. É questão de boa vontade. E não querer escolher, na verdade, né? No comecinho a gente não pode escolher muito não, tem que pegar o que aparece, mas aparece, aqui se tiver força de vontade, acho. Eu lembro que no começo a gente, eu rapei neve junto com ele, né, a gente foi rapar neve, ganhamos um dinheiro legal na época. Legal. Mas vale muito a pena, se você não escolhe trabalho, no frio aqui não vai ser um problema pra você. Igual aqui, a gente tá ralando aqui só pra gravar pra vocês. E tá menos 20, menos 20 aqui, a gente tá ralando aqui, as máquinas estão tudo congelando. Mas vale a pena, cara. E você tá feliz, cara, de morar aqui? Fala pra eles. Muito, muito. Foi uma das melhores escolhas que eu fiz na vida, foi vir pra cá, cara. É, galera, minha boca tá maxilar congelado, tô até falando tudo errado aqui, velho. Vamos pro próximo take. Solta as imagens, Dandan! É pra já. Now we don't even slow down, we don't have to go. show, product of what you're taught to know. Forfeit the game, cause tomorrow, when it's all done, you reap what you sow. It starts with one thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you tried. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it burn. Esse é o Quincy Market, muito legal, parece um mercadão. Tem as lojas em volta, lugar aconchegante, eu realmente gosto bastante. Mas o que eu mais gosto são as comidas, mas tem comida de tudo quanto é jeito, galera. Desde salada, coisas light, que não é o meu caso, tem até uns hot dog com salsicha grande, tá gente? Comida típica de todos os lugares, até do Brasil você vai encontrar comida aí. Não consigo comprar muito porque eu acho muito caro. Na verdade, eu acho bem carinho. Do lugar que é muito movimentado, o preço também é alto. Mas tem vários docitos deliciosos. A praça de alimentação é bem bacana. É como fosse um mercadão no Brasil mesmo. Tem até umas coxinhas ali, parecido com coxinha, mas não é. E como sempre, eu fazendo bobeira. E essa é a pista nova de patinação, muito legal. Fica no City Hall e não é muito caro pra patinar, dependendo do dia, 25 a 30 dólares. Eu não levo jeito pra isso, de jeito nenhum. Da rua aqui, deixa eu correr. Muita gente fala, mas ontem mesmo teve a nevasca e eu recebi 5 ligações. Pessoas pedindo, gente, Rodrigão, você não conhece ninguém que quer rapar neve e ganhar 25 por hora. E não tinha pessoas querendo sair no frio, então tem muita gente querendo escolher. Por isso que não vai se dar bem na América, é melhor pegar o aviãozinho, ó, go to Brasil. Olha como é essa neve, pessoal, você pega ela aqui, ó, fofinha, esfarela, fazer bonequinho de neve, olha isso. Queima, chega aqui, tá queimando a mão, ó, bem de pertinho pra vocês, ó. Olha como é que isso que fica a coisa mais linda coberta de neve. Olha isso, bem esqueceram de mim, bem Nova York, né? Olha isso. Isso aqui é tudo verdinho no calor. Meu irmão tá tremendo de falar com vocês aqui. Gente, passa um pano como que fica aqui. Esse aqui é Boston Common, onde que tem uma pista também, que é o segundo lugar que eu trouxe vocês aqui. Só que tá muito gelado, galera. Vocês me perdoem, outro dia eu volto aqui e mostro pra vocês lá no meio. Mas isso aqui tudo é neve. Olha só como é que tá esse chão. Olha isso, ó. Tudo por causa da nevasca que deu, a primeira nevasca do ano. Olha só, que coisa mais linda que fica isso aqui de noite. De noite não, que são 4:30 da tarde, vocês sabem. Que aqui escurece muito, muito, muito cedo. 4 horas da tarde já tá escuro. Mas é um lugar muito legal, galera. O interessante aqui, pessoal, é que sempre você vai achar coisas pra se divertir. No inverno, no calor. Boston tá muito legal pra se divertir, pessoal. Olha lá, galerinha brincando na neve. Lá, deixa eu dar um zoom pra vocês, olha lá. Ó, legal. Eu encostei o carro aqui pra mostrar pra vocês aqui essa esquina, que não tem vaga lá perto, tá vendo? E você vai pagar na faixa de 25 dólares para patinar no gelo, que fica bem ali no centro, ó, no Boston Common. Olha que coisa linda lá. Você consegue ter aquela visão todinha ali, ó, do Prudential, dos prédios maiores aqui de Boston. Aí do outro lado tem a continuação desse parque maravilhoso que também está repleto de neve e muita gente brincando, muita gente se divertindo, trazendo seus filhos. É muito legal. Agora a gente vai tomar algo para esquentar, porque aqui em Boston tem muitos lugares para tomar chocolate quente, café, cappuccino. E a gente vai conversando, batendo um papo. Vamos lá? Agora a gente vai tomar um chocolate quente no melhor lugar aqui de Boston. Tem em Nova York também, na Broadway, que é o Max Brenner. Realmente eu recomendo muito este lugar. Para mim é o melhor chocolate quente daqui de Boston e também de Nova York. Olha isso, galera. Olha os vestígios da neve de sábado. Hoje é domingo, então olha só como tá isso, os carros como estão. Olha como esse lugar é incrível, pessoal. Tem o Bank of America ali, tá vendo? Aqui a minha galerinha ali falando alto, como sempre, nós somos brasileiros. Olha como é legal esse lugar, ó. Pra passear à noite é a coisa mais linda que tem. Olha que incrível. Então vamos tomar esse chocolate quente com a gente, eu espero que vocês gostem. Falando com vocês aqui, gravando pra vocês aqui, tremendo de frio. Galera, eu levei um escorregão ali, mas trancou a toba, velho. Vou comprar um chocolate quente e mostro a notinha pra vocês. Olá, museu, I love you. Chegou o chocolate. Olha aí, galera. O que isso que é o seu aqui? Marshmallow. Marshmallow. Seu o que que é? Meu de amendoim. Amendoim. Marshmallow. Marshmallow também. O melhor chocolate quente que existe aqui em Boston. Fica assim, ó. Tá bom. A gente pediu isso aqui também, ó. Waffles. Aqui esse negócio aqui vem com uma carne aqui dentro, ó. A Nath pediu um crepe com chocolate. Yeah. Então elas vão dividir aqui, os dois vão dividir o crepe. Eu tô pensando. Qual que é a maior parte? Eu tô pensando ainda se eu vou dividir. Parece bom, hein, galera? Parece bom. Eu vou nessa daqui. Olha o tanto de carne que vem, meu. Botado. Isso aqui realmente é uma delícia, galera. Sei lá. Vou engordar, velho. Cada chocolate quente foi R$5,95 cada um. Aí, crepe foi R$3,95. E essa refeição que eu pedi foi R$16, ó. Total deu 57,53 com os impostos já. Foi apenas 3,78 de impostos, ó. Quando é que no Brasil você come de 4 pessoas e dá R$57? Muita gente fala que não tem como se divertir em Boston no frio, no inverno. Tá muito enganado, galera. Tem muita coisa pra se divertir, muito restaurante pra frequentar aqui. É muito legal. Realmente eu não gosto do frio, mas tem lugares aqui aconchegantes, quentinhos, pra você vir visitar. Esse Max Brenner, que é muito legal, vale muito a pena. Na Broadway tem um gigantão também. Os chocolates são magníficos, vocês sabem, né? Mas essa cidade não deixa de ser maravilhosa. E como sempre, deve ter algum gato nas árvores. E os bombeiros aqui, eles caem matando o tempo inteiro. O tempo todo esse barulho de sirene. Parece que o negócio foi feio, hein, galera? Tá muito frio. Ih! Olha quanto, olha quanto. Os bombeiros. É, galera, a vida aqui. Eu te juro que o chão tá muito escorregadinho. E realmente, eu tô aqui com o maxilar congelando pra falar com vocês. Deixa eu virar a câmera pra vocês aqui. Olha como esse lugar é bonito, eu vou filmar para vocês aqui de dia, para vocês verem que coisa mais linda que tem. Você vai andando aqui, tá vendo? Olha a lama que faz a neve faz, ó. Depois que seca mistura com o óleo do carro, faz um negócio horrível, gente. Mas é muito aconchegante, isso eu não posso negar, mas tem esses monumentos aqui, ó, esses monumentos, essas igrejas antigas, ó. É muito legal. Realmente parece que o clima tá natalino ainda. Se eu mudar daqui e for para outro estado dos Estados Unidos, eu sempre vou ter um carinho muito grande por Boston, porque tem vários lugares, tanto no verão como no inverno. Então é um lugar bem legal de se viver. Tirando as melhores faculdades do mundo, que é a Harvard e a MIT, então tem muito lugar legal aqui em Boston. Agora, se você não gosta de frio, você não pode vir pra cá, velho. Você vai se arrepender. E os meus amigos lá da Flórida ficam mandando foto pra mim, ficam mandando snap daquela praia maravilhosa em pleno inverno. Mas em todos os lugares tem seus pontos negativos também. que não é o caso agora. Então foi esse o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou do vídeo do Rodrigão, só esse rolê, eu sempre amo trazer vocês aqui comigo. As nossas lives no Facebook estão bombando. Toda semana eu mostro live lá no meu Facebook, mostro várias coisas pra vocês. E o número de seguidores lá não param de chegar, igual aqui no YouTube também. Eu sou muito grato a vocês por isso. Então deixa o likezinho pro Digão aqui, se inscreve no canal. E semana que vem, como sempre, tem vídeo novo. Então fique com Deus, um beijo, um abraço do Rodrigão. Fui!